Mandei a gente a apucatu. Tijolo de número 1. Número 1, sabemos a número 9. Candy, Candy, mas tijolo. Miado com base. Tijolo de Ken. Mas a voz foi de Sara, Mazu. Mazu. Daqui. Marshall. Marshall. Ma fanno combatti gli anni. Mandeato. Cane di chi tesoro. Alô, alô, Jessica. Primeiro round. Cane daqui, tijolo. Lojo, 30 segundos, Jessica. Hey!
trois jours rundi ni kani ndeki tijoro amara para isso que jogo Alô, chica, prolongação, quatrième rundi. Tijor de aqui, can, quatrième rundi. Se tinha dois de machinili, a chega aqui, para fare. Alô, chica. E tu já vou jogar com a maieri. Manunga tijoro